E aí pessoal, ligado no canal, Dr. Macete na área, mais um vídeo, um pacotinho de vídeo aí, um pouquinho pra cá, um pouquinho pra lá. E solta mais um pouquinho de vídeo aí pessoal, ligado no canal. Um pouquinho de vídeo de cada dia da oficina e finalizamos mais uma semana. Assiste aí pessoal. Aqui pessoal, no Astra, ó, no Astra, aqui é o Astra, Vectra, Astra, é tudo igual aqui ó, aqui é Vectra. Aquele barulho quando você passa na lombada, aqui ó, você passa na lombada, aqui tá o quadro, e faz toda vez que você passa na lombada. Olha aqui ó, vem proveniente aqui ó, da barra estabilizadora. Essas buchas aqui ó, vai ressecando e vai fazendo barulho na hora que você passa na lombada. Faz... Olha aqui ó, desse lado, é a mesma coisa aqui ó, dá uma olhada aqui ó, olha lá ó. Mesma coisa, olha lá, bem ali é a barra estabilizadora, ela liga de um lado para o outro e liga na bieleta ali em cima, ó. E a bieleta também dá problema direto, faz barulho também na bieleta. Nesse caso aqui tá fazendo barulho na hora que você, peraí que tá tremendo tudo aqui pessoal, peraí. Aí, tá fazendo barulho a hora que você passa na lombada. No caso esse barulho aqui, eu vou fazer o barulho. Vocês vão escutar aí o barulho aí, ó. Olha só, ó. Tá vendo o barulho? Ó. Aí. Esse barulho aí é o barulho do que esfregando ali, aquela a barra esfregando na bucha ali. Vamos trocar, substituir, vai parar o barulho. Beleza? Aí, pessoal, agora já tá trocado lá, ó. Trocado e passado uma graxinha pra a hora de fazer não fazer mais barulho. E aqui a bieleta também aproveitando, trocou. Então você aí, Astra, aquele Corsa frente Montana, Meriva, Zafira, passou na lombada e fez aquele mordendo borracha, ó. Essa barra estabilizadora aqui lá, ela faz isso aqui, ó. Ela sobe e desce, esfrega naquela buchinha. E aí dá aquele barulho. Então, já tem vídeo meu no canal aí. Se você procurar, tem vídeo sobre isso daí. Aquela barra ali, ó. Tá, Tucson aqui, pessoal, ó. Quem lembra dessa Tucson? Estamos prontos para colocar o motor no lugar. Embreagem nova agora, que a embreagem que estava aqui estava tudo zoada, já estava fininha. Colocamos a embreagem nova. Olha aqui, os pistão, 4 pistãozinhos 0. Aqui embaixo foi retificado tudo, não dá para ver agora que fechou. O motor já está pendurado para levar para o lugar. Agora só encaixar e vamos ver se amanhã vai funcionar ela. Beleza? Olha lá, tudo 0 agora. Embreagem nova, os pistão que derreteu, tá tudo aí novinho agora. Servicinho cabeceira, né? Vamos que vamos. Agora pessoal, o motor já está no local, já está pronto para receber o cabeçote. Olha só, os pistãozinhos 0. Aqui, como eu falei no vídeo aí, olha, derreteu tudo, travou o anel não sai mais daí, perdeu a compressão, tudo, acabou com tudo. E olha aqui que ocasionou a fervura aí, olha. Uma mangueirinha que custa baratinho aí, pode ficar muito mais caro o serviço. Vamos dar sequência. A Tucson, pessoal, aí ó, funcionamento redondinho, ó, paradinho, tá pronto agora. Então fizemos tudo aí, cabeçote, pistão, trocou, vocês viram aí no vídeo, né? E toma muito cuidado, então a mangueira a gente trocou lá, ó, aquela mangueira lá. Uma mangueirinha custa, dá até para pôr uma mangueira aí paralela, que a gente conseguiu colocar, um custo baixíssimo, por um custo muito alto para fazer um motor desse. A embreagem, para vocês terem uma noção aí, que vocês que quer ter carro importado, uma embreagem desse carro da Tucson, liguei na concessionária Hyundai aqui da cidade, mais ou menos R$3.000 um kit de embreagem. Olha só, pra você ter uma noção.
peça original tem hora que é caríssimo e tem hora que é barato. Então vamos cotar os dois lados aí. Mas essa daqui, R$3.000 um kit de embreagem de um carro desse. É pra acabar, né? E o paralelo, R$1.000. Então vocês têm que pensar um pouco assim, de ter um carro importado. Se der um problema na embreagem, se der, as peças sempre mais caras que o carro nacional. Beleza? Só pra ter uma noção aí. Agora prontinha, só entregar. Ó, tá zero agora. Ford Ka aqui, pessoal, ó. Desmontamos, estava falhando um cilindro, invertemos bico, tudo. Olha o que é aqui, ó. O cabeçote tá no chão. Olha aqui a válvula. Tá vendo? Tá faltando um pedaço. Então não adianta, você troca a vela, troca tudo e não resolve. Olha só o que é aqui, ó. Válvula de escape furada. Faltando um pedaço aqui, ó. Tá vendo? Então agora, ó, vamos levar para retífica. Olha o tamanho do buraco aqui também, ó. Fazer uma solda. Ó. Aqui também, não, só ali mesmo que tá mais crítico aqui, ó. E fazer essa válvula aqui, deixar o negócio zero. Beleza? Vamos lá para retífica. Mais um cabeçotinho do dia. Pessoal, aqui, ó. Estamos substituindo o que? O kit de embreagem. O cliente comprou o kit de embreagem. Vamos mostrar aqui que estamos colocando o kit novo. Porque às vezes o cliente compra a peça, manda para o mecânico só engana, não faz nada, não monta a peça nova. Então aqui estamos montando, mostrando que a peça está nova aqui. Olha lá. Quantos casos de ouvi falar, né? O mecânico pede aquela lista de peças, depois coloca metade só. Aí, ó. Então o kit velho está aqui. Estamos trocando do astro. Ó, já está bem zoado. O cliente forneceu. Não vamos mostrar a marca porque não estamos pagando o cascaio. E o que a gente faz aqui, ó? Remove o câmbio, abaixa o quadro, solta lá a caixa de direção lá dentro, abaixa o quadro no lateral, joga o câmbio apoiado em cima do quadro aqui, apoia o motor com o cavaletinho aqui e não tem problema nenhum. Agora, pessoal aí que da graxa, o que significa isso daqui, ó? Na malha aqui do escapamento. Por que será que existe isso aqui? Eu estou em dúvida ainda. Eu preciso ligar lá na GM para ver o que os caras bolou aqui. Deve ser alguma moderno agora. Sistema de escapamento moderno. E aqui também tem uma sonda perto da outra. Olha lá, uma lá, outra aqui. E esse esquema aqui. Beleza? Deixe nos comentários o que é essa peça aí. Se você se conhece aí, pra gente ligar lá na montadora para se informar com eles. Beleza? E o atuador, olha lá, novinho, prontinho para instalar. Olha lá, tá no jeito. Montando aqui, pessoal. Estamos desmontando aqui a frente. Ó, um macetinho bom aqui para passar pro pessoal, ó. Arranca o coxinho aqui. Não precisa apoiar o macaco, arrancar protetor. Olha lá. Coloca uma boca 24 ali, deve ser. Que dá naquela altura ali, ó, 27. Aquela boquinha ali. Você apoia o kart no quadro de embreagem. No quadro de suspensão ali. Aqui, ó, a bomba d'água. Olha aqui, a bomba d'água do jeito que tava. Vira aí, macetão, a bomba d'água. Roncando. E aqui também tá solto, ó. Começou a soltar aí. Segura um lado, ó, ele tá patinando, ó. Aí, segura aí, macetão. Isso, segura aí, vira aí pra você ver, ó. Olha lá, ó. Patinando no meio também. Agora vamos colocar qual aqui, ó. Essa aqui é da Indisa, como eu já fiz no vídeo anterior. Essa parte aqui ela não solta mais porque tá uma porca sextavada aqui. E aqui também não solta mais. Vai entrar no lugar daquela ali. Essa da Indisa, que estamos no canal aí, parceira do canal. Beleza? Então tá aí. Essa daqui não precisa regulagem, que ela já tem esse pino aqui de encaixe lá na bomba de óleo. Mas algumas bombas de água tem regulagem aqui, que ela é excêntrica. Você tem que saber regular certinho para não deixar a correia frouxa. Tá? Então daqui a pouco vai colocar essa daqui e vamos montar e vamos que vamos. Pessoal, o pessoal da Indisa agora gravando aqui com o Dr. Macete. Aí, ó. Estamos montando os esquemas aqui.
tudo no jeito. Então, vídeo novo aí no ar. Logo, logo aí, pessoal da Engie, já estamos fazendo os pequenos acertos agora pra gente gravar. Então, fique ligado no canal aí. Vou mostrar aqui. Deixa eu virar aqui. Fique ligado no canal aí. Logo, logo, próximo vídeo. Essa semana eu vou subir o normal do Dr. Macete. E na próxima semana aí, vídeo novo no ar. Beleza? Vamos que vamos. Turino Fire aqui, pessoal, ó, muito comum aí. Estamos trocando as mangueiras aqui de cima de baixo. Essa mangueira aqui, muito comum ela ficar pingando óleo aqui, estourar por causa da pingação de óleo aqui da suporte da bobina. Então quem tem fiorino, observa também que tem muito vazamento nesse suporte da bobina aqui, ó. Vai um anelzinho que vaza muito aí e vai contaminando a mangueira e ela pode estourar. E aí você pode até perder o motor, beleza? Então tá aí, mais uma diquinha rápida aí do Dr. Macete. Na Meriva, pessoal, aqui ó, você troca a bomba d'água, você faz sistema de arrefecimento, faz limpeza, troca a bomba d'água, troca a válvula termostática, não consegue descobrir o defeito. Qual que é o defeito, Dr. Macete? O carro esquenta, você que tem Meriva, Vectra, Astra, desse modelo aqui, o radiador. O carro esquenta, o radiador estava entupido. Olha aqui, ó. Vamos mostrar. Até o saquinho aqui, ó. Vamos ver se eu consigo mostrar. Pessoal, o jeito que estava. Isso aqui estava tudo dentro do radiador. Foi tirado a caixa aqui e foi varetado, como se diz aí. Foi dado um trato no radiador, feita a limpeza. E o rapaz, que é terceirizado, nos mandou para mostrar para o cliente o tanto de sujeira que estava dentro do radiador. Olha, ó. Então, você faz de tudo, não consegue descobrir o defeito do carro, verifica o radiador. Aqui a gente tem alguns locais aqui que tira o radiador, abre a caixa, troca a vedação, faz um reparo no radiador e faz a limpeza. Porque o radiador está em bom estado, não está podre. Então, verifica também esses caninhos aqui, ó. Vamos mostrar, tá vendo? Olha o tamanho dos caninhos que passa água, ó. Esse caninho aqui que passa água. E tem vários, ó. Esse, ele é achatadinho assim, ó, e passa água. Então, aonde dá esse entupimento, aqui na caixa entope e a água não consegue passar do lado de lá. Olha o barrinho que fica aqui, ó. Não usa o aditivo, dá isso daqui. Chegaram alguns brinquedinhos aqui, pessoal, da Ferramentas Kennedy, ó, pra gente usar na oficina e usar também no canal aí. Umas maletinhas da Raven, saca terminal, bastante coisa aqui na nossa maleta aqui das Ferramentas Kennedy, que eu encomendei para eles lá. Aqui, ó. Aqui é para jogo de retornar pista de freio, várias coisas aqui para nós usar no canal. Aí, ó, várias ferramentas novas da Raven. Só ferramenta top. Vocês mecânicos aí sabem que a Raven só tem ferramenta especial. Olha aqui, ó, saca bobina, ó, só ferramenta. Ó, vamos abrir outra aqui. Deixa eu ver aqui. Aí, olha, ó. E aqui também tem um joguinho aqui. Deixa eu ver. Aqui essa maletinha também ali, um corredor de mola, bastante coisa da Raven aí, parceira do canal também. E aqui uma maletinha de pito de som da lâmpada. Quem sofre para tirar som da lâmpada, vamos ver se vai dar para mim abrir aqui. Vamos ver se vai dar para abrir aqui, ó. Ó, pera aí. Aí, ó. Caiu tudo, mas tá aqui tudo em ordem. Olha lá. Com aquele sofrimento para retirar som da lâmpada, todas as ferramentinhas tá no jeito agora, ó. Vou mostrar para vocês aí do canal, usando esse tipo de ferramenta também, das ferramentas Kennedy, beleza? Então, tamo aí, ó. Ferramentas Kennedy, parceira do canal também. Aí, pessoal, as ferramentas que o Macetão anda usando, ó. Ó. Aqui você já vai pra roça com a enxada. Ei! Querendo matar o ratinho, olha lá. Calma, Macetão, cuidado. Então tá aí, pessoal, se inscreva no canal, dá uma curtida no Facebook e até o próximo vídeo. Aqui embaixo na descrição do vídeo vai estar os links aí.
Um monte de link que eu coloco às vezes aí. Fique ligado aqui. Até o próximo vídeo. Aperte o sininho para receber notificação. Vai no Instagram, tem várias fotos lá e no Facebook também. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.